Muy buenos días. Vamos a pasar a la siguiente audiencia sobre situación de derechos humanos y protesta social en Brasil, que ha sido solicitada por una serie de organismos no gubernamentales que les voy a pedir a ellos mismos que se identifiquen. Contamos con su presencia y con la presencia de la ilustre delegación del Estado de Brasil. Vamos a darle la palabra por 20 minutos a los y las peticionarias, luego por 20 minutos al Estado y enseguida formularemos preguntas. Me acompaña el comisionado James Cavallaro. Mi nombre es Felipe González, soy relator para Brasil de la Comisión. Se va a integrar enseguida el secretario ejecutivo Emilio Álvarez y Casa. Tienen la palabra los peticionarios por 20 minutos. Buen día. Gostaria de cumprimentar todos y todas presentes. Meu nome é Rafael Custódio, da Conecta Direitos Humanos. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer à comissão pela oportunidade em otorgar-nos essa audiência, onde pretendemos retratar e refletir um pouco sobre as violações de direitos humanos e protestos no Brasil. Compõe essa comitiva o artigo 19, a Câmara de Vereadores de Porto Alegre, Conecta Direitos Humanos, Justiça Global, Serviço de Assessoria Jurídica Universitária da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Estamos aqui representando também os demais peticionários. Articulação Nacional dos Comitês Populares, o Instituto de Defensores de Direitos Humanos, o Sindicato dos Jornalistas do Rio de Janeiro, United Rede Internacional de Direitos Humanos e Quilombo X Ação Comunitária Cultural. Nessa audiência abordaremos o tema dos protestos na seguinte ordem: violência institucional, criminalização de manifestantes e de movimentos sociais, e finalizaremos com recomendações ao Estado e a essa ilustre comissão. Na sequência, entregaremos também à comissão um relatório documentando detalhadamente as violações de direitos ocorridas nos últimos meses no Brasil. Pretendemos fazer a exposição em 20 minutos e reservando 5 minutos para a nossa réplica. Desde já julgamos importante destacar a já conhecida definição do direito à liberdade de expressão por parte da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que diz que trata da pedra fundamental da existência de um regime democrático. Nesse sentido, entendemos que é o dever do Estado garantir esse direito, respeitá-lo e promovê-lo, o que no caso de um Estado federado como o Brasil, implica uma obrigação a todos os seus entes federativos. Todavia, é inequívoco que a resposta do Estado brasileiro ao exercício desse direito tem sido única e exclusivamente o da repressão, seja ela através das polícias, que atuam em manifestações sem identificação, portando armas letais, atuando com extrema brutalidade e forjando flagrantes, seja através do legislativo, com inúmeras propostas claras de criminalização dos movimentos reivindicatórios, seja através do judiciário, através de decisões judiciais que convalidam e autorizam detenções arbitrárias e flagrantes forjados, e mesmo institucional, através de declarações e iniciativas dos poderes executivo, federal e estaduais, que buscam criminalizar os movimentos reivindicatórios e convalidar os abusos policiais. Nesse ponto específico, não temos como deixar de destacar a declaração do ministro dos Esportes brasileiro, que no contexto da aproximação do evento da Copa do Mundo de Futebol, afirmou que esse não seria o momento apropriado para os brasileiros realizarem protestos, que nós teríamos tempo, muito tempo, após a Copa do Mundo para reivindicar nossas mudanças. É evidente que os peticionários discordam dessa afirmativa e temos certeza que a comissão também. Introduziremos essa discussão com um vídeo de 3 minutos, com imagens sobre os recentes protestos no Brasil, produzido pelos peticionários em parceria com a organização Witness. Quando eu perguntei qual era a acusação, ele disse que era por tacar pedras. Mas eu não estava com nenhuma pedra na mão, não taquei pedras alguma. Eu estava no manifesto com a minha câmera na mão. E o pior de tudo, a gente é agredido. E o pior de tudo é que a gente não pode chamar a polícia, porque foi a polícia
pode cuidar do seu filho. Eu tava vindo devagar, eles atiraram na minha cara, eles atiraram. Eu tava assim, ó. Tava com a mão pra cima, eles atiraram na minha cara. Eu sou o Sérgio Silva, sou fotógrafo, infelizmente mais conhecido pela violência que eu sofri do que propriamente pelo meu trabalho. Sou uma das vítimas da violência policial cometida na noite de 13 de junho, durante as manifestações. Eu levei um tiro de bala de borracha, disparado pela polícia militar. Hoje eu perdi a visão, meu instrumento de trabalho. O policial estava do outro lado da rua. E aí ele jogou a bomba na minha direção, ela caiu aqui e eu tava aqui. Aí não deu tempo de eu correr, quando eu já tava virando pra mim correr, ela já tava lá no chão explodindo. Foi tanto é que a última coisa que eu vi foi o clarão. E nessa parte eu já não lembro de mais nada. Bom dia, meu nome é Natália Damasio, sou da Organização Justiça Global e a partir de agora passo a expor um breve relato sobre a violência institucional no cenário das manifestações. Desde seu início em junho, as manifestações têm sido alvo constante de abusos de agentes de segurança pública com aval do Poder Executivo. Abordaremos que a polícia vem atuando de forma violenta com o intuito de desmobilizar os protestos através do uso desproporcional da força, causando lesões permanentes em jornalistas e manifestantes, incluindo o uso de munição letal. Nesse sentido, destacamos principalmente dois casos em que a violência policial comprova-se um fator alarmante no constante e cada vez mais grave cerceamento à liberdade de expressão e reunião no país. O primeiro caso foi em Bom Sucesso. Após um protesto, nos dias 24 e 25 de junho de 2013, o Batalhão de Operações Policiais iniciou uma operação dentro do Complexo da Maré, que é uma comunidade próxima, alegando estar buscando suspeitos de terem participado da manifestação e realizado furtos, e que supostamente teriam entrado na comunidade. 10 pessoas morreram na operação policial e diversas casas foram invadidas pelo batalhão. O segundo caso é Sérgio, que apareceu no vídeo que mostramos, que é um fotógrafo da Future Press, que mostra que é um exemplo de como ataques da polícia vêm sendo direcionados também a jornalistas. A polícia, buscando aterrorizar os manifestantes, tem se utilizado de metodologias como apagar de luzes durante a repressão policial, uso massivo de balas de borrachas em regiões vitais ou que possam ocasionar dano permanente, espancamento de manifestantes, utilizações de bombas de gás lacrimogêneo atiradas de locais altos e a curtas distâncias, o que será melhor detalhado no informe que entregaremos ao final. Também é constante a utilização do fechamento das vias de escoamento dos manifestantes quando começa a repressão policial. Em São Paulo, foi utilizada uma técnica chamada Kettling, que consiste em conter os manifestantes num cordão policial e impedir que esses acessem água, alimento ou sanitários durante o período de detenção. Contabilizam-se em torno de 20 mortes em protestos no Brasil. A violência contra jornalistas é usada como forma de impedir que sejam registradas as violações de direitos humanos ocorridas durante as ações da polícia. Apenas entre junho e dezembro do ano passado, de acordo com informações da Associação Brasileira de jornalismo investigativo, 83 jornalistas sofreram violência ao realizar a cobertura dos protestos. O rompimento com as garantias individuais e coletivas no que se refere à liberdade de expressão pelo Estado brasileiro mostra um claro intuito de impedir que se critique o agir estatal. Deve-se ressaltar, conforme dados publicados após pedido de informação feito pela BBC em São Paulo, que nenhum policial foi responsabilizado pelos abusos e violações cometidas em manifestações. O agravamento da militarização do governo com o intuito de ampliar
A repressão dos protestos é característica presente nas aquisições de novos armamentos menos letais e possui uma ligação com mega-eventos e a Copa do Mundo FIFA. Neste sentido, apontamos uma preocupante portaria emitida pelo Ministério da Defesa, que prevê a utilização do Exército para operações de garantia de lei e ordem. Procedimentalmente, nota-se que é poder exclusivo do chefe do Executivo o envio das Forças Armadas para tais operações. A portaria estende o poder do policiamento previsto para os militares e elenca como ameaças, dentre outras, o bloqueio de vias de circulação, tática comumente utilizada pelos manifestantes durante os protestos. Inicialmente, o texto, que após forte pressão social alega-se que haverá uma mudança, previa que movimentos e organizações seriam forças oponentes dos militares nessas situações. A presidência recentemente informou que pretende utilizar o Exército para a contenção de manifestações durante o período da Copa. Apontamos, assim, um conjunto de metodologias ilegais por parte da Força de Segurança Pública e do Executivo, tendo como mote o impedimento dos protestos em âmbito nacional, visando impedir a liberdade de expressão e reunião, além de violações aos direitos à integridade física e à vida dos que participam dos protestos sociais. Obrigada. Bom dia a todos. Meu nome é Camila Marques, da Artigo 19. E, nesse momento, passarei a expor sobre a problemática da criminalização dos manifestantes e movimentos sociais no contexto dos protestos. Bom, a criminalização do direito à liberdade de expressão se acentuou durante os protestos, tanto por conta das detenções e indiciamentos ilegais, quanto pela elaboração de leis restritivas que enquadram determinados atos legítimos relacionados à liberdade de expressão como crime. E, bom, no cenário dos protestos, cerca de 1.700 manifestantes foram detidos nas delegacias sem que houvesse qualquer indício de crime. É necessário pontuar que a Polícia Militar fez uso massivo da extinta figura de prisão para averiguação, a qual é extinta do nosso atual Código Penal. Muitas pessoas foram alvo dessa ilegalidade apenas por portar, por exemplo, bandeira, megafone, tinta guache, rolinho de tinta, bola de gude, vinagre, mas eu posso afirmar aqui que a maioria das pessoas realmente foi detida simplesmente por aparentar ser manifestante. E tais fatos evidenciam uma realidade incompatível com o Estado Democrático de Direito. Uma vez que, em uma democracia, supõe-se que a restrição de liberdade somente pode ocorrer quando houver a fundada suspeita, baseada em provas de cometimento de crime previsto em lei. Além das prisões por averiguação, outro ponto importante de destacar foi a frequente utilização de prisão em flagrante de forma ilegal. O depoimento daqueles que presenciaram a suposta prática do delito é essencial para a caracterização e legitimação do flagrante. Ocorre que, durante os protestos, em grande parte dos flagrantes, a única testemunha dos casos foram os próprios policiais. E há diversos relatos afirmando que, em muitas outras ocasiões, outras pessoas também se ofereceram para testemunhar o que viram, mas que geralmente os delegados negavam a ouvi-las. E além das violações apontadas, é necessário mencionar outras ilegalidades que foram cometidas pelos agentes policiais nas delegacias, como, por exemplo, o impedimento de presença de advogado, a omissão de informação sobre o direito ao silêncio, o uso desproporcional de algemas, incomunicabilidade durante período indeterminado, coação de indivíduos para prestar depoimentos, prisão irregular, imotivada e ausência de justa causa. Os principais tipos penais que foram aplicados pela polícia em todos os países contra os manifestantes foram formação de quadrilha, dano ambiental, dano ao patrimônio público, desacato, incêndio, ato obsceno, lesão corporal, posse ou porte ilegal de arma de fogo, além de casos em que foi até mesmo aplicada a Lei de Segurança Nacional. Em outro caso, denúncias apontaram a ocorrência de imputação de crime por associação criminosa contra pessoas que sequer se conheciam antes da detenção. Podemos também exemplificar a atuação restritiva do judiciário através de uma decisão de Minas Gerais que chegou a proibir manifestações públicas durante os jogos da Copa das Confederações nos 853 municípios do estado. Outras decisões judiciais envolvem apreensão e internação de adolescentes sem provas, negativa de pedido de liberdade e arquivamento do Ministério Público, concessão de liberdade com condicionantes que impedem a livre manifestação, constituindo censura prévia, invasão de domicílio sob o pretexto de busca e apreensão sem justificativa legal. Os poderes executivos e legislativos
também tem feito uso de sua função representativa para elaborar ou chancelar leis restritivas que enquadram determinados atos legítimos relacionados à liberdade de expressão como crime. Desde junho, mais de 15 projetos de lei sobre protestos estão em tramitação e visam a criação de artigo com penas desproporcionais para criminalizar e impor restrições ao direito de manifestação. Algumas propostas legislativas buscam criar o tipo penal de terrorismo, que é definido em geral como conduta que causa pânico ou medo na população. São definições por demais subjetivas e que apresentam um risco agravado de criminalização de movimentos sociais. O Ministério da Justiça, por sua vez, se prepara para divulgar um anteprojeto de lei que prevê o agravamento das penas de crime, como homicídio e lesão corporal, caso sejam cometidos por pessoas mascaradas. Será também crime o porte de armas ou objetos que possam causar ferimentos, como bastões nos protestos. Outros projetos de lei também prevêem outras penas mais graves, como, por exemplo, para aqueles que interrompem vias públicas. Obrigada. Bom dia, meu nome é Mariana, eu sou advogada do Serviço de Assessoria Jurídica da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, o qual eu estou representando aqui hoje. No dossiê que será entregue após o final da presente audiência, constam 25 recomendações, das quais 12 serão abordadas aqui. Então, de acordo com tudo que foi exposto pelos demais peticionários, a gente solicita em resumo que a Comissão Interamericana recomende ao Estado brasileiro: 1. Que seja imediatamente vedada a imposição de condições ou limites de tempo e lugar às reuniões e manifestações públicas. 2. Que todo o material de som e imagem captado pela polícia durante os protestos seja disponibilizado na íntegra para consulta pela sociedade civil. 3. Seja imediatamente determinado que não se vede qualquer cidadão de captar imagem e som de seus agentes em atuação, sob pena de responsabilização. 4. Seja imediatamente proibido o porte e uso de arma de fogo por policiais atuando no acompanhamento das manifestações, e que o uso de armamento menos letal só poderá ser determinado pelo comandante da operação e, em último caso, seguindo o binômio necessidade e proporcionalidade, começando sempre pelo diálogo com os envolvidos. 5. Que todos os policiais devem estar identificados nominalmente de forma clara e visível à distância. 6. Seja fornecida capacitação técnica a todos os policiais militares que atuem em policiamento de manifestações públicas, de acordo com a normativa internacional vigente. 7. Seja produzido ato normativo vinculante definindo parâmetros de atuação de forças policiais, de acordo com as orientações técnicas retromencionadas, dando-se oportunidade de análise prévia pelos atores do sistema de justiça e da sociedade civil. 8. Que o Estado brasileiro posicione-se em relação ao debate sobre a desmilitarização da polícia. 9. A responsabilização de agentes estatais por abusos cometidos a partir da criação de órgãos independentes e autônomos de fiscalização e monitoramento da segurança pública. 10. Havendo detenção de manifestantes, que estes sejam imediatamente levados à delegacia mais próxima do local da ocorrência, que seja garantida a presença de advogados ou defensores públicos para acompanhar todos os atos policiais, sendo mantida a prisão, que seja imediatamente revista pela autoridade judiciária. 11. Em caso de detenção de adolescentes ou crianças, que os mesmos sejam levados para delegacias especializadas e que sejam mantidos separados dos adultos, conforme expressas pelas regras de Beijing. 12. Ampliação das esferas de diálogo entre o poder público e os movimentos sociais e os próprios manifestantes. Recomendamos também que a Comissão Interamericana, através das relatorias de liberdade de expressão, mulheres, crianças e adolescentes, afrodescendentes, privados de liberdade, promova a visita em loco, buscando principalmente dialogar com a sociedade civil brasileira e que estude a possibilidade de aprofundar o debate acerca do tema dos protestos através da elaboração de um informe temático. Por fim, recomendamos que a comissão produza uma declaração de princípios sobre os protestos e a liberdade de expressão. Agradecemos mais uma vez à Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela concessão dessa audiência e colocamos-nos à disposição para dirimir quaisquer dúvidas e prestar mais informações. Muito obrigada. Muchas gracias a las y los peticionarios y le concedemos la palabra al Estado por 20 minutos. Obrigado, presidente. Senhores comissários, senhoras e senhores peticionários, senhoras e senhores, gostaria primeiramente de agradecer, em nome do governo brasileiro, o convite da CIDH para participar desta audiência pública e apresentar os comentários do Estado a respeito da situação dos direitos humanos e protestos sociais no Brasil. Apresento primeiramente os demais membros dessa delegação. Aqui ao meu lado, o embaixador Carlos Antônio da Rocha Paranhos, subsecretário-geral
político 1 do Ministério das Relações Exteriores. Ao lado dele, o senhor Gabriel de Carvalho Sampaio, diretor do Departamento de Elaboração Normativa do Ministério da Justiça. Na ponta da mesa, a senhora Ivanilda Figueiredo, representante da Consultoria Jurídica da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Aqui ao meu lado, as secretárias Elisa Breternitz e Sara Prado, do Setor de Direitos Humanos da Missão do Brasil junto à OEA. Agradeço aos peticionários pela exposição que acabam de realizar. Tomamos nota atentamente de suas considerações, que buscaremos responder nessa audiência e por meio de documento que submetemos à comissão. Em junho de 2013, mais de 1 milhão de brasileiros e brasileiras foram às ruas exercendo seus direitos constitucionalmente garantidos de livre manifestação de pensamento e de reuniões em locais públicos. As manifestações foram vistas como parte indissociável do nosso processo de construção da democracia e de mudança social. O Estado brasileiro buscou ouvir e compreender a voz das ruas, que solicitou um futuro de mais direitos, mais participação e mais conquistas sociais. Reconheceu igualmente a legitimidade das demandas apresentadas nos protestos e instituiu intenso diálogo com os representantes dos movimentos sociais e da sociedade civil em geral. Em resposta, foram lançados 5 grandes pactos: o Pacto pelo Combate à Corrupção e pela Reforma Política, o Pacto pela Mobilidade Urbana, pela Melhoria do Transporte Público e por uma Reforma Urbana, o Pacto pela Educação, o Pacto pela Saúde e o Pacto pela Responsabilidade Fiscal, para garantir a viabilidade dessa nova etapa. Foram também desenvolvidas iniciativas com vistas ao aumento da segurança dos manifestantes e dos representantes da imprensa que cobrem esses protestos, entre as quais a formação de protocolos padrão de segurança pública para a atuação dos agentes do Estado e a criação de grupos de trabalho com vistas a analisar medidas para a prevenção da violência contra comunicadores e para a garantia de proteção especial. Após essas breves considerações iniciais, passo a palavra ao embaixador Paranhos, que realizará a intervenção inicial do Estado brasileiro sobre a situação dos direitos humanos e protestos sociais no Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado. Honoráveis senhores comissários, senhoras e senhores peticionários, senhoras e senhores, agradeço a oportunidade que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos oferece ao governo brasileiro para dialogar com as organizações peticionárias e com os membros da CIDH sobre a proteção de direitos humanos no contexto de protestos sociais em meu país. Ouvimos com muito interesse a apresentação dos peticionários. É importante para o Estado brasileiro prestar algumas informações e fazer certas precisões sobre a questão, que são tratadas em maior profundidade no relatório escrito que submetemos à CIDH. Começaria pela questão do direito à livre manifestação e os protestos sociais no Brasil. Os direitos à liberdade de expressão e de reunião em locais públicos estão entre os pilares do ordenamento jurídico brasileiro. A Constituição Federal de 1988 determina que, e eu cito, é livre a manifestação do pensamento, sendo vedado o anonimato. Fim de citação. E que, cito de novo, todos podem reunir-se pacificamente, sem armas, em locais abertos ao público, independentemente de autorização, desde que não frustrem outra reunião inteiramente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido prévio aviso à autoridade competente. Fim de citação.
Tais direitos estão entre as cláusulas pétreas de nossa Constituição, não podendo ser abolidos sequer por emenda constitucional. O direito à livre manifestação e a importância de protestos sociais para o fortalecimento e aprofundamento da democracia foram reafirmados pela Presidenta da República, senhora Dilma Rousseff, em uma série de pronunciamentos no contexto das manifestações de junho de 2013. Já no mês seguinte, a Presidenta assinalava em cadeia nacional de rádio e televisão que, e eu cito, as manifestações dessa semana trouxeram importantes lições. As tarifas baixaram e as pautas dos manifestantes ganharam prioridade nacional. Temos que aproveitar o vigor destas manifestações para produzir mais mudanças, mudanças que beneficiem o conjunto da população brasileira. Fim de citação. Na época, a Presidenta da República recebeu representantes de diversos movimentos sociais que integraram os protestos de junho e ressaltou a importância de suas contribuições, reflexões e experiência, de sua energia e criatividade, de sua aposta no futuro e de sua capacidade de questionar erros do passado e do presente. O diálogo de alto nível com os movimentos sociais permanece. Nessas condições, alegações de que estaria em curso uma política federal de repressão e desmobilização de manifestações, configurando um estado de exceção no Brasil, não encontram lastro na realidade. Ao contrário, a receptividade do Estado brasileiro aos protestos sociais e às demandas dos manifestantes chamou a atenção da academia. O renomado especialista em manifestações de massa, Manuel Castells, ao comparar 90 diferentes países onde houve significativos protestos desde 2010, afirmou que o Brasil foi o único país em que, e eu o cito, a mais alta autoridade institucional declarou que tinha a obrigação de escutar a voz das ruas. Fim da citação. O compromisso do Brasil com o direito à livre manifestação e com as garantias judiciais a ele associadas também encontra respaldo em medidas legislativas. Normas recentemente editadas contradizem alegações de que o Estado brasileiro seria conivente com abusos perpetrados por agentes de segurança ou com detenções arbitrárias. Cabe destacar a Lei 12.847, de 12 de agosto de 2013, que instituiu o Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura. Os peritos que compõem o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, organizado conforme os padrões do protocolo facultativo à Convenção contra a Tortura, atuam segundo princípios de autonomia, eficácia e independência e, portanto, têm acesso livre para averiguação das condições de quaisquer estabelecimentos de privação da liberdade, sejam eles federais ou estaduais, civis ou militares. No bojo desse processo de avanço normativo, foi construído um amplo debate com a sociedade civil organizada por meio de diversos fóruns, incluindo o Plano Juventude Viva, instituído pelo governo federal com a finalidade de prevenir a violência praticada contra jovens, sobretudo negros das periferias das grandes cidades, mediante a garantia de direitos e o aperfeiçoamento da atuação dos órgãos públicos, inclusive os de segurança pública. Nesse contexto, foram elaborados o Projeto de Lei 4.471, de 13 de setembro de 2012, a Resolução 08 do Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, de 18 de dezembro de 2012, ambos com o objetivo de corrigir o uso inadequado de designações genéricas como autos de resistência ou resistência seguida de morte para caracterizar a lesão corporal e homicídio decorrente de intervenção policial, com vistas a assegurar a investigação específica destes fatos. Resultados concretos dessas iniciativas foram obtidos a partir dos mesmos preceitos por resolução editada pelo Estado de São Paulo, que, inclusive, determina a preservação do local da ocorrência até a chegada da perícia especializada e do serviço de saúde, o que resultou na redução em 39% do número de pessoas mortas em confronto policial em um ano. Ainda no tocante ao uso da força por agentes de segurança pública, destaca-se a portaria interministerial Secretaria de Direitos Humanos, Ministério da Justiça, número 4.226, de 31 de dezembro de 2010,
que estabelece diretrizes sobre o uso da força pelos agentes de segurança pública, tais como a utilização da normativa internacional concernente, a obrigação do respeito aos princípios de legalidade, necessidade, proporcionalidade, moderação e conveniência quando do uso da força por agentes de segurança pública, a obrigação de elaborar procedimentos de habilitação para o uso de cada tipo de arma de fogo e instrumento de menor potencial ofensivo, que inclua uma avaliação técnica, psicológica, física e treinamento específico, com previsão de revisão periódica mínima, a proibição aos agentes de segurança pública de portarem armas de fogo ou instrumentos de menor potencial ofensivo para o qual não estejam devidamente habilitados e a obrigação de ser estabelecido um módulo de treinamento específico com vistas à habilitação do agente, sempre que um novo tipo de arma ou instrumento de menor potencial ofensivo for introduzido na instituição, e o estímulo e a priorização, sempre que possível, do uso de técnicas e instrumentos de menor potencial ofensivo pelos agentes de segurança pública. As Forças Armadas, por sua vez, conforme previsto no artigo 142 da Constituição, possuem competência para a garantia da lei e da ordem. Conforme determina a legislação infraconstitucional, essa atuação tem caráter subsidiário, episódico, em área previamente definida, com a menor duração possível, e só é designada após solicitação expressa do governo estadual ou distrital. Os procedimentos operacionais a serem utilizados são publicizados pelo Manual de Garantia da Lei e da Ordem, em portaria normativa do Ministério da Defesa. Esse manual foi objeto de recente revisão, em janeiro de 2014, para conferir-lhe maior clareza e suprimindo expressões que pudessem suscitar interpretações dúbias ou equivocadas sobre os objetivos das operações, criadas com o claro propósito de preservar a ordem pública e proteger os cidadãos e o patrimônio apenas em situações excepcionais. A Força Nacional de Segurança Pública é outro órgão voltado para a garantia das instituições democráticas e dos direitos humanos. Foi instituída pela Lei 11.473, de 10 de maio de 2007, que estabelece a cooperação entre União, Estados e Distrito Federal, compreendendo operações conjuntas, transferência de recursos e desenvolvimento de atividades de capacitação e qualificação de profissionais. A Força Nacional dispõe de moderno treinamento voltado para o desempenho de atividades de prevenção, técnico-periciais para o auxílio às polícias judiciárias e para ações que visem a proteção dos indivíduos, grupos e órgãos da sociedade que promovam e protejam direitos humanos e liberdades fundamentais. Agora eu vou tratar de ações do Estado brasileiro no contexto dos protestos sociais. As reivindicações das manifestações públicas vêm sendo tratadas com grande atenção por diversas instituições públicas, revelando o caráter sólido de nossa democracia. Diversos órgãos, como o Ministério da Justiça, a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, governos estaduais, municipais, Conselho Nacional de Justiça e Conselho Nacional do Ministério Público, têm atuado em três frentes principais: dar respostas efetivas às demandas emanadas dos protestos, criar reformas sistêmicas que deem conta das denúncias de violação de direitos humanos e instituir ações para prevenir futuras violações. Vamos tratar das respostas às demandas. Durante o período mais intenso de protestos sociais, em junho de 2013, o Estado buscou identificar as principais demandas defendidas pelos manifestantes no intuito de concretizá-las na forma de políticas públicas. Após os encontros da Presidenta da República com os movimentos sociais e da série de diálogos sociais empreendidos, as demandas do manifestante foram sistematizadas sob a forma dos 5 pactos aqui mencionados pelo ministro Breno. Elemento fundamental das mobilizações de junho, o transporte público e a mobilidade urbana, recebeu um acréscimo de investimentos de 50 bilhões de reais nos últimos anos, voltados notadamente para a construção de linhas de metrô e corredores de ônibus. Além disso, uma política de desoneração tributária implantada pelo governo federal, ao reduzir dois dos principais impostos incidentes, permitiu a redução do preço da passagem em mais de 50 cidades. Respostas às denúncias. As denúncias de possíveis abusos no uso da força
por parte dos agentes do Estado durante os protestos sociais, incitaram um maior diálogo entre os entes federais e o aprofundamento das discussões sobre o uso de armamentos de baixa letalidade e a formação de protocolos padrão de segurança pública para atuação em manifestações públicas. A peticionária Justiça Global recorreu ao Conselho de Direitos da Pessoa Humana o envio de missão ao Rio de Janeiro para investigar abusos no uso da força e outras violações de direito no curso de manifestações, o que foi aprovado por aquele Conselho em sua 220ª reunião ordinária. Realizaram-se duas reuniões, uma com a presença de conselheiro do Conselho de Direitos da Pessoa Humana e Movimentos Sociais para a escuta das denúncias e outra entre a ministra-chefe da Secretaria de Direitos Humanos, conselheiros da Comissão de Direitos da Pessoa Humana, secretários de Segurança e Assistência Social. O debate centrou-se no papel do Estado na garantia do livre direito à manifestação pacífica e no enfrentamento à violência nas comunidades em situação de vulnerabilidade. Os dois principais acordos firmados foram a adoção na íntegra da Resolução 08 de 2013 do Conselho de Direitos da Pessoa Humana sobre a abolição dos autos de resistência e garantia da preservação de provas para exames periciais e o monitoramento pela Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos e seus parceiros das ações das forças de segurança pública no contexto das manifestações. Em 5 de junho de 2013, o Conselho criou o Grupo de Trabalho sobre Regulamentação do Uso da Força e de Armamentos de Baixa Letalidade, composto por representantes do Conselho, da Secretaria de Direitos Humanos, Ministério da Justiça, Ministério da Defesa, Saúde, Departamento de Polícia Federal e do Grupo Tortura Nunca Mais, tem por finalidade, entre outras, realizar estudos sobre a regulamentação do uso da força e de armamentos de baixa letalidade, analisar e acompanhar denúncias e propor ações com vistas a estabelecer um sistema de monitoramento e aperfeiçoar políticas públicas nesse campo. O Ministério da Justiça criou um fórum de diálogo permanente com os secretários de Segurança de São Paulo e Rio de Janeiro, onde ocorreram as maiores manifestações, com o fim de buscar soluções para atos de violência praticados durante aqueles eventos e buscar uniformizar a forma de atuação das forças policiais em manifestações públicas, visando a evitar abusos. Sobre a proteção especial aos profissionais de comunicação, ao reafirmar a relevância da liberdade de expressão e da imprensa livre na construção da democracia, o Estado brasileiro reconhece o frequente risco de intimidação ou violência aos quais estão submetidos os profissionais de comunicação no exercício de sua profissão e o quanto essas violações de direitos podem ser danosas para a democracia como um todo, pois afetam não apenas o exercício profissional, como também o direito ao amplo acesso à informação. Esse reconhecimento traduziu-se em ações concretas do Estado no sentido de apurar denúncias de violência contra comunicadores e criar diretrizes para lhes conferir proteção especial. Destaco a criação de dois grupos de trabalho especificamente voltados ao tema. No Grupo de Trabalho de Direitos Humanos dos Profissionais de Comunicação do Brasil, no âmbito do Conselho de Direitos da Pessoa Humana, e o Grupo de Trabalho sobre Segurança de Profissionais de Comunicação no contexto de manifestações no âmbito do Ministério da Justiça. Diversas das medidas recomendadas pelo GT do Conselho de Direitos da Pessoa Humana estão sendo consideradas no âmbito do GT criado para estabelecer medidas na área de segurança pública para a proteção de profissionais de comunicação social que atuam na cobertura de manifestações. Esse grupo de trabalho foi criado em 18 de fevereiro de 2014 com representantes da Federação Nacional dos Jornalistas, FENAJ, e sindicatos da categoria, Ministério da Justiça e Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Nesse bojo estão sendo examinadas diretrizes sobre atuação e segurança dos profissionais de imprensa em coberturas de manifestações de rua, que contemplarão um protocolo de atuação policial para a proteção das atividades dos comunicadores em meio a manifestações sociais, bem como sugestão de equipamentos individuais de proteção a serem fornecidos pelos veículos de comunicação. Além disso, a Secretaria Nacional de Segurança Pública do Ministério da Justiça realizará cursos para policiais, jornalistas e as próprias empresas de comunicação que atuam durante reuniões públicas. Por sua vez, avança a definição do formato e composição do Observatório da Violência contra Comunicadores, cuja criação foi recomendada pelo Conselho de
proteção dos direitos da pessoa humana. O intuito será a proteção dos profissionais de comunicação a partir do mapeamento das violações e da formação de diretrizes eficazes para sua prevenção e repressão. Mais de 1 milhão de brasileiros e brasileiras foram às ruas em junho de 2013 em manifestações públicas. Os protestos sociais continuam, ainda que em menor escala, e são reflexo, sobretudo, da vitalidade da nossa democracia. Espero haver evidenciado que o governo brasileiro está agindo não apenas para ouvir a voz das ruas, como também para prevenir e punir eventuais excessos que possam silenciar esta mesma voz das ruas. Muito obrigado. Agradeço à delegação do Estado por sua apresentação. Como relator de país, voy a formular algunas preguntas y luego le voy a dar la palabra al comisionado Cavallaro y al secretario ejecutivo Emilio Álvarez y Casa, que se ha integrado posteriormente. Primero, en relación con la cuestión de la prevención del abuso de la fuerza, que era un punto que levantaban los y las peticionarias. Aquí el Estado ha explicado a la comisión la dictación de la Ley de Prevención Nacional de la Tortura y su vínculo con el Protocolo Facultativo de Naciones Unidas. Yo quisiera preguntar a los peticionarios si consideran que la adopción de esta legislación constituye un o no un paso importante y en qué medida o a través de qué mecanismo podría ser complementado para fines de prevención en este sentido. En segundo lugar, quisiera preguntar al Estado en relación con la situación de las investigaciones y eventuales sanciones a perpetradores de uso abusivo de la fuerza, o sea, más allá de la sola regulación, cómo eso se ha venido, en qué medida se ha venido haciendo efectivo, que también es un punto que planteaban los peticionarios. Comisionado Cavallaro. Muchas gracias, señor comisionado y relator González. Desculpe, tenho algumas perguntas para as duas partes. Primeiro, queria dizer que para a comissão é muito importante esse tipo de diálogo, as informações que a parte peticionária já colocou, diz respeito a um tema que o mundo inteiro assistiu, mas para nós é muito importante ouvir a natureza da resposta do Estado brasileiro tanto do governo federal como dos distintos estados, as diversas reações, os pactos, os 5 grandes pactos e as medidas no que diz respeito a mais especificamente a segurança pública são evidentemente medidas e iniciativas muito importantes e muito obrigado pelas informações referentes a esse conjunto de ações do Estado. Aí ia perguntar sobre a questão dos policiais e a responsabilização, mas já fez essa pergunta, mas tem uma pergunta para a parte peticionária. Vocês destacaram 12 medidas concretas e tem 25. Queria perguntar se essas recomendações já foram feitas, por exemplo, os representantes do Estado falaram de um fórum permanente tanto no Rio quanto em São Paulo, na Secretaria de Segurança Pública. Não sei se através desse fórum foi possível colocar essas recomendações. Não sei se há algo parecido no Rio Grande do Sul, que tem representação gaúcha aqui, então não sei se poderia colocar essas recomendações para as autoridades do Rio Grande do Sul. E também no CDDPH, se foram colocadas essas recomendações nessa instância. E aí queria perguntar sobre duas questões específicas. Primeiro, um comentário.
Entendo bem, ou entendi bem, que foram abolidos os autos de resistência? Esse é um fato muito importante, que era reconhecer esse como avanço, que conheço a figura de muitos anos no Brasil. Perfeito. Tem outra figura que parece que foi... Que passou pela extinção, que é a figura de prisão para a averiguação, mas que teria sido usada essa figura de forma massiva até em São Paulo. Não sei se poderia explicar como isso aconteceu e o que poderia ser feito para que essa medida, que não existe juridicamente mais, não seja usada. E a mesma pergunta no diz respeito ao kettling, não, de fechar o espaço. Se há nesse conjunto de iniciativas, e são muitas, algo relacionado com um cesse, um impedimento ao uso dessa figura. Muito obrigado. Obrigado. O secretário executivo, Emilio Álvarez de Casa. Obrigado, presidente. Igual reiterar la bienvenida a los peticionarios y al Estado. Mucho agradecemos la importancia de que se puedan abordar estos temas y justamente la contribución no solo de los procesos que hay en los países, sino de también los desafíos y los dilemas. Quisiera hacer tres preguntas muy, muy puntuales. Nos ha hablado el Estado de las normas recientemente dictadas contra abusos policíacos y detenciones arbitrarias. Me gustaría saber, dada la naturaleza federal de Brasil y que hubo problemas con distintas entidades y distintas fuerzas de policía en distintas ciudades a lo largo con más de un millón de manifestaciones en la calle, ¿cuál es el estado de las leyes para el control de uso de la fuerza o el control de hacia los funcionarios encargados de hacer cumplir la ley, tanto a nivel federal y local? La resultante de eso, ¿cómo avanzó? Que permita generar condiciones de no repetición, ¿no? Y me parece, y así si también, si igual no hay tiempo ahora, si pudieran ahondar más sobre el mecanismo de prevención y combate a la tortura, que eso creo sería de la mayor importancia. La segunda es un tema muy puntual. Los peticionarios hicieron referencia a que en Sao Paulo fue usada una técnica que no permitía el acceso de agua, alimentos y sanitarios. Pedir, por favor, si no es ahora, que nos confirmasen esa información y si de ser cierto eso, si se ha hecho una investigación sobre el particular. Y tercero, se han manifestado preocupaciones hacia la Copa del Mundo, ¿no? Hubiera una expresión particular sobre eso. Si nos pudiera el Estado informar qué previsiones ha tomado de cara a un evento que es, digamos, por muchos visto como una fiesta, pero por otros visto como un espacio de tensión, o dado que se puso aquí en la mesa, me gustaría saber en esta lógica de no repetición, de avance, de retomando todo lo que ustedes nos han dicho, el esfuerzo que ha hecho el Estado, si nos pudieran hablar sobre el particular. Muchas gracias. Gracias. Vamos a dar la palabra entonces por 5 minutos a la delegación de los peticionarios y después 5 minutos al Estado. Muito obrigado. Me chamo Eduardo Berg, do Seu Global. Queria fazer alguns breves comentários. Os peticionários saúdam a criação de novas legislações normativas a respeito do tema. Entretanto, entendemos que há uma distância muito grande entre a criação de normas para regular essa atuação policial e a implementação efetiva e responsabilização dos atos. O Brasil possui um arcabouço normativo saudado internacionalmente como democrático. Entretanto, também é reconhecido internacionalmente a distância entre este arcabouço democrático normativo e a aplicação concreta desses instrumentos na realidade dos brasileiros. A respeito do tema do mecanismo de combate à tortura, em específico, entendemos que é muito importante essa criação. Entretanto, de que forma ele poderá influir diretamente no tema dos protestos, entendemos que é um pouco mais a uma distância. Ele vai atuar em relação a centros de privação de liberdade e não em relação a manifestações. Gostaria de salientar também que a indicação da composição do comitê, ao ser feita pela presidente, conforme consta na normativa nacional, é possivelmente uma infringência da imparcialidade necessária à atuação nesse mecanismo. Entretanto, não seria esse agora o tema do momento. Quanto ao tema da investigação dos abusos policiais, entendemos que há a criação de protocolos de atuação policial. Entretanto, havendo esses, não parece que tenha havido uma incidência efetiva dessas normas de conduta dos policiais na atuação dos mesmos. O tema é específico, por exemplo, da identificação nominal do policial, que é uma causa antiga dos movimentos sociais, presente desde junho de 2013,
agora, em março, nas últimas manifestações, policiais continuavam atuando sem nenhuma espécie de identificação nominal. Há tempo de junho, até agora, para que essa medida fosse devidamente responsabilizada os agentes, responsabilizada os comandantes e que esse quadro fosse alterado. Entretanto, não parece haver boa vontade por parte de alguns estados de permitir essa medida simples, que, entretanto, poderia ajudar concretamente no tema da responsabilização por abusos, que, como foi relatado aqui na nossa apresentação, até onde foi possível descobrir no momento, nenhum policial foi responsabilizado por nenhum abuso ou violação durante os protestos. Entendemos que isso é muito preocupante e que a criação de normas pode ser, sim, um passo importante, porém insuficiente no tratamento desse tema. Obrigado. Passo a palavra à Natália Damasio. Bom, agradecemos as perguntas dos comissionados e apenas uns esclarecimentos, primeiro sobre a questão do auto de resistência. O auto de resistência, nos casos concretos, não foi abolido da legislação brasileira, ainda é utilizado na maioria dos estados. O que foi feito pela Secretaria da Presidência de Direitos, pela Secretaria de Direitos Humanos da Presidência, foi uma portaria pedindo a extinção dos atos de resistência a nível estadual. As PMs não se obrigam com essa portaria e fica na dependência das secretarias de segurança pública internalizarem como uma norma delas. Isso não foi feito pela grande maioria das secretarias de segurança pública. A portaria é extensa e valoramos a portaria, porém, a nível estadual, né, nós percebemos a manutenção das práticas em relação aos autos de resistência, como, por exemplo, os falsos socorros. Continuam sendo realizados socorro por parte da Polícia Militar com o intuito de forjar a cenas de execução sumária. Nesse mesmo sentido, o espaço, retornando para o tema sobre militarismo, as operações, o Estado vem tendo uma postura muito ligada à repressão em protestos através do Exército, isso vem sendo um discurso muito presente no discurso presidencial, e essa portaria que comentamos na nossa apresentação, 3461, que é do Ministério da Defesa, ela já será aplicada, inclusive, em uma comunidade no Rio de Janeiro, que foi o grupo de um grupo profundamente vulnerabilizado e que já sofre, por exemplo, autos de resistência ao longo período, que é a comunidade da Maré, que foi a que houve a chacina durante a Copa das Confederações, que também trouxemos nos nossos relatos. Em relação à reunião com o CDDPH, houve de fato essa reunião, mas não houve nenhuma forma de andamento posterior a essa reunião, não houve plataforma de diálogo aberta pelo governo para nenhum dos manifestantes. Então, de fato, houve essa reunião, mas dessa reunião não houve nenhuma forma de andamento ou melhora na situação da repressão do Estado em relação aos manifestantes. Obrigada. Bom dia, eu sou a Fernanda, representando a Câmara Municipal de Porto Alegre. Apenas sobre a pergunta do comissionado Cavalaro sobre a questão das ações no Rio Grande do Sul. Nós entregamos o dossiê dos casos de violações dos direitos humanos para vários órgãos, incluindo o próprio secretário de Segurança Pública, e não houve nenhuma medida efetiva. Ao contrário, primeiro, não houve nenhum policial identificado nos casos de tortura e prisões arbitrárias. Segundo, o único compromisso assumido pelo secretário seria a vinda com identificação nas próprias fardas dos policiais militares, o que não ocorreu. E nós vimos um aumento da criminalização dos protestos logo após, né, esse dossiê e todas as denúncias em relação à violação de direitos humanos. Invasão na casa de lideranças e militantes, inquéritos ideológicos, a tentativa de imputar ao movimento social crimes absurdos como milícia privada, um aumento efetivo da tentativa de criminalizar os movimentos sociais e o aumento, inclusive, dessas práticas tão condenadas que nós levamos ao secretário de Segurança Pública e que não houve nenhuma medida efetiva. Bueno, muchas gracias a la delegación de las y los peticionarios y ahora le damos la palabra por 5 minutos al Estado. Muito obrigado, senhor presidente. Sem prejuízo de fornecermos informações por escrito, eu queria imediatamente passar a palavra à doutora Ivanilda Figueiredo, da Consultoria Jurídica da Secretaria de Direitos Humanos, e depois ao doutor Gabriel Carvalho Sampaio, do Departamento de Elaboração Normativa do Ministério da Justiça, para que possam responder precisamente às questões
suscitados. Primeiramente, boa tarde. Bem, o Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, ele foi aprovado em 2013, a lei, imediatamente regulamentado, e o sistema ele tem ramificações estaduais, então realmente ele é muito importante, porque com essas ramificações estaduais, os próprios mecanismos estaduais, eles podem entrar em qualquer local de privação da liberdade, sem aviso prévio, e verificar qualquer situação de detenção arbitrária, de tortura, qualquer ilegalidade. Então, eu acredito que ele é uma boa resposta. Nós do Estado acreditamos que ele é sim uma boa resposta. A resolução do CDDPH, a resolução número 8 de 2012, ela foi sim absorvida pelos Estados. Ela não tem força cogente, mas ela foi absorvida pelos Estados, principalmente o Estado do Rio de Janeiro e São Paulo, não usam mais as terminologias autos de resistência. Essas terminologias elas foram abolidas dos registros policiais. Os registros policiais agora são colocados como homicídios e, portanto, têm de ser investigados. Então, o Estado se congratula muito desse resultado. Em São Paulo, o número de mortos diminuiu em 39%, porque, como foi dito pelos peticionários, a resolução não cuida apenas da nomenclatura, mas cuida também da manutenção da cena do crime para a perícia e do não... E em São Paulo, eles estabeleceram que as pessoas só poderiam passar a ser recolhidas pelo serviço de atendimento médico e não mais pela polícia. Então, a polícia não pode mais tirar um ferido do local do crime. E, com isso, diminuiu em 39% o número de mortes em um ano. Então, o Estado se congratula disso. O CDDPH é um órgão que é composto não só por membros do Estado, mas do governo federal, mas também por outros membros do Estado, como o Ministério Público, Câmara dos Deputados, e está sempre aberto aos peticionários. Os peticionários são sempre convidados. Em diversas ocasiões participaram de reuniões em Brasília expondo seus casos. Gabriel. Boa tarde a todas e a todos. De informações complementares a respeito do nosso marco normativo. De fato, há uma discussão em relação aos autos de resistência que foi construída juntamente com a sociedade civil brasileira, em um conjunto de fóruns criados, entre eles o Plano Juventude Viva, instituído pelo governo federal, que tem um enfoque importante na discussão da mortalidade da juventude negra no Brasil. Diversas tarefas foram trazidas aos órgãos públicos federais, inclusive, nesse sentido, e uma delas cumprida por meio da Secretaria de Direitos Humanos na construção da resolução, que já está sendo seguida por dois importantes estados da federação e está sendo feita articulação para que todos possam aderir a esse tipo de recomendação. E dentro do nosso processo democrático, nós construímos, né, Poder Executivo, juntamente com parlamentares, um projeto de lei que visa dar total força cogente para a extinção desse tipo de designação. O fato é garantir a apuração adequada desse tipo seja de morte ou de lesão corporal, fruto da intervenção policial. Entendemos que isso aperfeiçoa o nosso sistema e visa, mas que passa naturalmente pelas instâncias democráticas do Congresso Nacional. Enquanto esse procedimento não é concluído, há todo o esforço e as gestões políticas para que as recomendações sejam atendidas por todos os estados. Em relação às questões direcionadas a apurações relativas ao que tem sido apresentado em estados da federação. O nosso Pacto Federativo da República Federativa do Brasil prevê autonomia para que os estados façam as apurações disciplinares. Mas é fato que a nossa legislação prevê um conjunto de, inclusive, de tipos criminais para coibir eventuais abusos praticados, seja por meio da legislação que regulamenta o abuso de autoridade, seja por dispositivo no Código Penal que pune a violência arbitrária e outros mecanismos de controle externo por parte da atividade policial constitucionalmente estabelecida ao Ministério Público, que também todas essas normas mantêm plena aplicabilidade e também são meios de se veicular e para além das discussões administrativas, aquelas que estão sob o manto do judiciário e do princípio da separação de poderes. Há uma série, de fato, de iniciativas normativas em nosso país discutindo formas de tratar
temas relacionados às manifestações, mas devemos deixar uma questão muito clara. A nossa Constituição tem como cláusula pétrea o respeito ao direito de manifestações. Qualquer iniciativa tendente a aboli-la não tem respaldo constitucional. Há, por certo, o espaço do Congresso Nacional, toda a legitimidade para fazer as suas discussões, mas todas elas têm que passar pela conformidade à nossa Constituição. Há um compromisso inquebrantável do governo brasileiro e do nosso Poder Executivo em respeito e respaldo a essa perspectiva constitucional. São essas as considerações. Bueno, le agradezco también a la ilustre delegación del Estado por sus observaciones finales y la comisión espera continuar recibiendo información y análisis, tanto la que pueda no haber alcanzado a desarrollarse en este momento como otra complementaria que ustedes estimen conveniente para dar seguimiento a esta situación respecto a Brasil. Muchas gracias.